A essência do Salmo 10 está no verso 11. Diz o ímpio no seu íntimo: Deus se esqueceu, virou o rosto e não verá isso nunca. O salmista reflete sobre a vida fácil do ímpio e da certeza que os maus têm de uma vida sem punição. Além de fazer o mal, o ímpio descansa na certeza da impunidade humana. E o que é pior, pensa que Deus nunca fará um acerto de contas com ele. Entretanto, a escritura nos dá a certeza que um dia Deus fará justiça, e quando esse dia chegar, haverá terror por todos os lados. Podemos praticar maldades e passar muito tempo sem punição, mas um dia Deus nos cobrará a conta. Hoje é o dia certo para começar a viver de modo justo e correto. Obrigado, nosso Pai. No dia de hoje, Queremos viver para fazer o teu querer. Saímos com a tua bênção. Em nome de Jesus. Amém.